hora do lanche da tarde. Vocês gostam da meleca, né? Lavando aqui, gente, os marrecos sujam ali tudo, bebedor de barro. Não, tô arrumando aqui que tava saindo menos água, tava meio entupido. Agora arrumou. Tá bom. Oi, gente, tudo bem? Tudo bem. Final de tarde aqui na roça, né, gente? Olha os peru passando lá, já vamos pro matinho. Acabei de lavar o bebedouro ali dos marrecos. E eles já vão lá sujar de novo. Quer uma mexerica? É. Vai lá dentro buscar uma faquinha. Pra gente chupar a mexerica. Você pica daquele retangulinho? Pico. Vai lá buscar uma faquinha. Você precisa de um prato? Não precisa não. Vou colher algumas aqui. Vou pegar um balde, mas a gente pegar. Não sei o que é.
aqui embaixo. Nossa, olha o tamanhozão dessa. Né? Tá aqui. Vou colocar aqui. Nossa, olha o tamanhozão. Eu molhei a hortinha de dentro lá do balcão, viu? Ah, fica na bandeja. Eles agora estão mais mansos um pouquinho, assim, um pouquinho, né? Vamos lá tomar banho? Tá com medo, é? Não, porque se eles vão entrar... Vamos ver se vocês vão entrar. O que mais toma banho é o cinza. Essa aqui eu nunca vi entrar. Esse aí eu vi uma vez só. Ah, na câmera. Aham. Essa vai tomar água agora. E aí, vocês já comeram? Já estão com o buchinho cheio? Vamos banhar lá, galera. Aproveita, se eu tivesse uma piscina dessa, eu tava lá dentro, era dessa. E os seis não vão. Tá aí. Aquele vermelhão, ele morreu. E aquela, aquele vermelho lá que tinha morrido? Não é ele, não? Sim. O vermelhão grandão, então tá aí. Tá. Ah, aquele ali vai ficar apagado, né? Ele vai. Não, fala o brancão. Ah, o brancão sim. Agora o preto tá meio feio.
Não, mãe, esse vermelhão aí é o galo. Não, mulher. É. Aqui, esse aqui do meio não é o galo, não, é o frango. É porque já tá aparecendo galo já. Sério? Eu jurava que ele era o galo. Aqui. Não tá parecendo o galo. Olha lá. Gente, eu tô jurando que ele é o galo. Não, mãe. Gente, ele é o galo. Ele é sério, eu tô jurando que é o galo. Aqui, aqui. Vai buscar um farelinho? Vai lá buscar um farelinho? Oi, pintada, bonita. Tem galinha choca aí? Tem uma pintada aqui. Uma de tona gorda. Tem uma aqui. Tem galinha? Tem, olha. Vamos ver. Nossa, o tamanho dessa. Vou botar. A plateia pra botar. Tem que tirar o ovinho desse? Não. Olha lá, vai sair, ó. Eu pensei que o ovo dela era o que eu peguei de baixo. Saiu. Saiu. Pegamos no pulo. Linda. No flagra. Linda. Mais fresco que isso, impossível, hein, gente? Linda. Ela é tão gorda. Essa é gorda, né, Vitória? Ela é das velhas, não é? Essa aí é. É das... porque ela trocou de pé na parede, ela é nova. Você botou? Eu vou colocar uns ovinhos pra chocar. Eu juntei um pouco mas ali. Mas isso aí é inglês? Não, falar inglês. Olha, parabéns pelo seu filho. Pega aí o ovo. Quatro. Ai, que bonitinho. Então é ela que bota o ovo dessa cor aqui. Toda vez que eu venho aqui tem um ovo desse aqui. Igual você. Olha aqui, pintadinho, igual ela. Vou colocar pra chocar. Agora a gente leva. Você vai querer pôr uma comidinha aqui pra você pegar umas galinhas? É. Então vai lá, que agora eu vou soltar elas. Qual farol que é? Qualquer um que você encontrar pela frente. Tá, vamos ver o que a Mel tá cheirando ali. Acho que eu vi de longe umas penas. Que é danado pra ter gavião. Ixi, ó. Pegou um franguinho. Algum bicho. Tadinho, comeu só a cabeça dele. Mas, gente. Bem que eu vi o gavião aqui. Ou foi você, Mel? E as minhas angolinhas filhotes sumiu um bocado. Umas que eu tinha colocado pra chocar. Aí eu não sei se é gavião que anda pegando. O que que é? Mais pena aqui. E esse pintinho aí era o que andava com as angolinhas. Com as angolinhas pequenas. Porque as angolinhas elas sempre seguem alguém. Elas ficavam andando atrás desse pintinho pintado aí. Ai, mas... Agora eu vou soltar vocês, galera. Pera aí. Pingo querendo um carinho. Que menino carente, gente. Né, Pingo? Fala oi, Pingo. Manda um beijo aqui, ó. Lá, vai aqui, ó. Não, eu tô brincando. Não. Tá carente. E o lanche da tarde da Vitória aqui, gente, é uma pamonha. Será que essa pamonha tá boa? Será que é gostosa igual a que eu faço? Uhum. Pegou a faquinha? Tá aqui mesmo. Vamos ver se ela vai tá boa. 500 palhas, né? 3 anos depois consegui tirar. Ela tem queijo? Não sei. Né, Mel? Fedidinha. Tá fedidinha mesmo.
É, mexeu em carniça. Essa pamonha parece que tá boa pra fritar, Vitória. É, você fritar a pamonha? Gosta não? Sério? Sério. Nossa, eu gosto. Dá um pedacinho aqui, deixa eu ver se tá boa. Tem queijo. Não, gente, mais ou menos. Parte no meio, assim. Nem um queijinho. Vitória, seu galizézinho tá piando. A galizézinha nasceu os pintinhos dela, gente. Aí tinha nascido uns outros separados no mesmo dia. Aí nasceu três dentro da chocadeira. Aí ela aceitou dois e o outro ela não aceitou. Aí a Vitória tá cuidando dela ali. Galizé aqui é mato. Nossa, olha o tanto de ovo. Aquele aqui, gente. Ele tava até bicadinho, já tava bicando na cabeça dele. Com roxinha. É. Aí que eu já coloco na caixa do carro. Coloca ela na caixinha. Espera um momento. Você tinha colocado ela onde? Aqui no meio, ó. Coloquei aqui pra ele pegar uma claridade, um salzinho. Ah, essa é a casinha dele? Uhum. Tem que pôr uma palinha pra ele, né? Não é pano, não, aí. Uma palinha de arroz. Eu coloquei aqui na caixa. Ah, tá lá no galinheiro dentro do saco, ó. Aí, gente. Que bota na caixinha, mano. Ela acabou de botar o ovo também, ó. Olha lá. Não, não. O quê? Tem ovo bem aqui. Ah, tá. Não vou abrir, não. Aqui. Ah, chega, tá quentinho. Aqui. Aí. Os bichinhos botam. E elas. Ah, é. Tá quebrado. E elas botam, gente. Só bota a carração delas. Ração de codorna mesmo. Vou deixar aí. E aí, quando a gente dá ração de galinha, a produção vai lá embaixo. Olha lá, gente. Filma ela aqui. Nossa, hoje bebeu água absurdo. É, né? Quer dizer, tem uns bonitinhos aqui. Essa aí que não aceitou ele. Foi essa aqui que não aceitou. Os... Ah, Flávia, nem sabe, tá precisando de uma comidinha aqui. Essa aqui é aquela que tava chocando. Pega aí, Vitória, a ração. Aquela que tava chocando aquele dia, gente. Porque agora ele vem ensina eles a comer. Aí ela aceitou aqueles dois lá, mas não aceitou aquele outro. Eu tô preocupada, sabe com o quê? Porque agora eles já ensinam eles a comer. Como é que eles vão aprender? Será que eles vão aprender sozinhos a comer? Não sei. Ai, que bonitinho! Pois é. Ai, ela ai, quer bicar. Olha o pretinho meus pocinhos. Não, que grossinho, mas o meu pastoretário é mais bonito. Olha o grossinho. Olha o carinha, o pois carinha é. De palhaço. Preto com branco. Vou nem falar a mãe dele que ela vai voar no meu irmão. É dar uma voadora assim. Vai dar uma voadeira, não sei. Aí eu falo pra caixinha do. Olha você querendo entrar aqui dentro da horta. Vê se dá pra mostrar os peixinhos aqui. Dá pra ver lá no fundo. Ah, não, de cá. Só dá pra ver os bigodinhos deles ali. É, só o bigodinho. Meu coentro tá bonito, que só essa semente que eu comprei lá na cidade foi boa. Germinou bom. E você entrou aqui dentro, né? Oh, não. Olha lá, Zé. Pega uma bonitona aí. Hã? Pega uma bonitona aí.
Tá alguma carnicinha aqui mesmo, tô sentindo. Vai dar pra trazer alguma carne. Pegar quem? Uma bonitona aí. Olha essa aí. Acho que essa aqui era que tava botando lá. É? Acho que essa aqui era que tava botando. Deixa eu ver a cara. É, era que tava botando. É? Aham. Uhum. Aqui é a carinha dela. É até pra voltar no vídeo lá pra ver. Acabou de fazer um frito. Não? Essa não? Então tá, então. Vai. Gente, nós juntamos aqui. Olha o tanto de pouquinho de gueroba, gente, aqui, ó. Foi uma sacolinha minúscula. Foi mesmo. E deu uma cesta cheia. Aí é os pouquinhos de gueroba, gente. Daqueles pés de coco que tem bem ali, ó. Gente. Tá? Gente. Aí as araras derrubam. Aí as vacas vai, mastiga, tem toda uma logística, um processo tá pra chegar até aqui, sim. Ó, oh, gente, o pingo ama isso, literalmente. Ah, vai quebrar aí, não era naquela quebrar ali aqui, né? Peraí, pingo, deixa eu quebrar primeiro. Eu sei que tu gosta, mas... Sei que tu é apaixonado. É. Sim, né? Vou ficar de lado. Deu uma trincadinha. Tudo trincando a faca, né? Agora abre. Ô, meu filho, peraí só um minuto. Você acha que eu vou lá buscar a faca? Ele tá verde. É que eu busco a faca? Eu não preciso, não. Quem é que eu busco? Não. Eu vou buscar. Não, mulher. Eu vou buscar. O Pinho também gosta. Toma, vai lá, ó, morde lá. Aí ele fica mordendo e arrancando a castanha. Isso aqui tá sequinho. Nossa, já quebrei isso aqui demais quando criança, gente. Tá na casa dos meus avós lá. É bom é quando sai inteira a castanha. É só alegria. Ela ainda tá grudada, um pouquinho ainda tá meio verde. Mas é bom. É mais ou menos. Vou mostrar pra vocês já que é, gente. Aí, gente, a castanha, ó. O jeito que é o coquinho. Tá triturada. É, tá meio verde ainda. Isso é o que a gente pegou ontem. Quero também. Ontem? É, ué, foi ontem que a gente pegou. Tem 3 dias atrás. Pois é, mas ainda não secou direito. É bom é quando tá bem sequinho. Tá meio verde ainda. Pera aí, Pingo, eu nem quebrei. Vou sentar aqui. Ai, tá nesse capim seco aqui, né? Primeiro trincado, você já sabe, né? Aí, não. Não, tá bom, tá bom. Ah, pera aí, calma, deixa eu abrir. Misericórdia, gente. Não tá saindo dele, quer ver? Ó, mais ou menos. Mas tá vendo que tá grudada? Porque ainda não tá bom. Já sei uma aqui. Peraí. Ainda não tá seco. Deixa eu pegar aí pra você. Aqui, essa aqui, ó. Pega essa aqui. Nossa, olha que bonita, Arti. Vamos ver isso aqui. Primeiro trincado que você escutar, você me dá. E aí eu vou ver se vai sair. Peraí, mulher. Tira a mão. Aí. Não. Eu vou ver se vai sair inteiro. Daí. Cadê? Tá dura. Tá dura aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ah, esse aqui vai sair inteiro. Ah, saiu inteiro! Ué! Queria abrir. Quem vai comer o inteiro? Eu. Vamos ver por dentro. Ai, que gracinha. E Pim tá comendo ali? Eu tô comendo aqui. Dá um pedaço. É bom com açúcar também, Vitória. Já com o dedo, hein? Ó. Ó, estralou. Tava bem. Ah,
Ela achou. Acho que esse aqui vai estar bom. Gente, já me perguntaram se eu não tenho medo de ficar na roça, né? Como se diz? Não tem vizinho perto, né? O vizinho que tá aqui é longe, né? Não é igual na cidade, você dá um grito, né? O vizinho escuta, né? Assim, gente, medo, eu acho que medo, como se diz, todo mundo tem, é, né? Assim, mas medo mesmo eu tenho de quem tá vivo, né? Graças a Deus eu nunca vi nenhum fantasma, esse tipo de coisa não, sabe? E assim, gente, eu sempre gostei muito dessa vida na roça, dessa tranquilidade. Olha só, esse final de tarde aqui maravilhoso, né? Curtir aqui o pôr do sol, gente. Bom demais a conta, né? Que eu passei uma boa parte da minha infância na roça mesmo, né? Morando com os meus avós, que são lá de Itapuranga, né? E aí eu sempre tive essa vontade, né? Ainda mais com a Vitória, né? Pra proporcionar uma infância mais tranquila pra ela, né, gente? Aqui na roça, contato com os animais, com a natureza. Tem bastante espaço. Desde quando eu tinha um ano, eu mexia com nada. Não, a Vitória sempre gostou também de animais, né, Vitória? Antes de eu fazer um ano, eu já pegava. Antes ela ter um aninho, ela já ganhava franguinho, ganhava pintinho. Na cidade a gente criava muita coisa. Tá perdido. E aí quando veio assim, a oportunidade da gente mudar, né, pra roça, eu não pensei duas vezes, né, gente? E a adaptação dela, muita gente me pergunta, ah, como que foi a adaptação dela, né, na roça, porque saiu da cidade. Quando a gente mudou pra roça, gente, ela tava com 5 anos. Ela tava com 5 anos. E assim, foi bem tranquilo, né? Né, Vitória? Foi tranquilo, não foi? Foi. Eu lembro. Você lembra? Não. Não? Não, mas você lembra quando a gente vinha dormir? Porque assim, antes da gente mudar definitivo, a gente ficou um período vindo aos finais de semana, né? Eu trabalhava na cidade, o marido também. E aí quando chegava dia de sexta-feira, sábado, a gente saía de lá à noite, de Goiânia, e vinha dormir na chácara. Nossa, pensando que era bom. A gente vinha de madrugada, gente. Vinha alegre e feliz. Eu vinha dormindo no carro. É, e aí a gente já tava com essa frequência, assim, de vai e volta pra roça, né? Então ela já tava um pouquinho mais acostumada. Quem, eu? É. Aí quando a gente mudou, foi bem tranquilo a adaptação dela. Não tem nenhum problema, não. A escola também é muito boa. Assim, gente, eu gosto bastante. Ótima. Daqui da vida aqui. Você gosta da escolinha, né? Ela sentiu, assim, um pouco de falta dos amigos, né? Lá do colégio, você lembra, né? Do seu colégio lá, Atlanta. Uhum. Que aí ela tinha uns amiguinhos lá, que aí ela meio que sentiu uma falta. Mas aí depois logo esqueceu, né, Vitória? Passou. Aí já fez novas amizades, dizendo ela que não quer sair do Varjão mais, não. Quer não? Estuda lá em Aragoiânia? Não. Não? Você gosta do Varjão? Ela gosta de lá, gente. O que você mais gosta da vida aqui na roça? Ah, tá na roça, pensei que era na escola. Dos animais. Dos animais, o que mais? O que você vai ser quando crescer? Veterinária. Veterinária? Claro. Nossa, sério? Uhum. Se você não me falasse, eu nunca ia descobrir. Vou dar banho, vou vacinar. Vai cuidar? Uhum. Vai? Ah, então tá bom. Você vai ser uma ótima veterinária. Né? Agora os perus já estão caminhando para dormir. Já dormiu ou querem ir pra mata? Não, eles não vão pra mata agora à noite, não. Eles estão indo dormir mesmo. Ele chegou cedão, ele chegou. Era 14 e tanto. Era 3 e tanto. É, né? Aí depois disso eles nunca mais saem. Agora eles gostam muito de andar nessa matinha. Aí eles andam eles lá. Eles vão lá embaixo. É. A gente abriu o cercado. O que é isso, meu filho? Oh, Jesus. Eu amo o capim. Coçando as costas. Tá coçando as costas. Deve ter alguma carnicinha aí de baixo. Que eu nunca vi gostar de carniça desse jeito. Né, Pingo? Meu Deus. Já pegou até um pedaço de telha. Nossa. Já pegou um pedaço de telha. Aí. Aqui, ó, olha o pôr do sol, tanto bonito. Uhum. Ah, vamos lá no curral lá filmar o pôr do sol. Ó, não sei se você viu, a Mel acabou de catar um coquinho da sua cesta. Sério? Ela foi, acabou com a boca assim. Aí, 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 aí. Pegou meu coquinho, levada. Ela pôs a boca na cesta aí, você tava andando. A hora que você parou. E agora as angolas já estão caminhando.
para ir dormir. Nós pintamos a porteira da frente lá, gente, azul, ó, ficou bonita. Pintamos essa daqui e a lá da frente. Bom demais. Olha o buzu da Vitória passando. Agora é a hora da poeira descer, gente, ó. Só o poeirão. E nós vamos ficando por aqui, gente, com mais esse vídeo aí. E agora é só descansar, né? Que amanhã é um novo dia. Grande abraço para vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.